Os judeus dizem que a palavra de Deus foi dada por Deus a Moisés, face a face. Os cristãos dizem que a palavra de Deus veio por inspiração divina, enquanto que os turcos dizem que a palavra de Deus, o Alcorão, foi trazida por um anjo do céu. Cada uma dessas igrejas acusa a outra de descrença, mas, de minha parte, eu não acredito em nenhuma delas.